Fala, rapaziada! Beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao Cafofo do Vovô, rapaziada! E hoje é domingo e o horário que o vovô está brincando aqui, ó, 1h30 da manhã. Estou com essa merendinha aqui e a gente vai brincar e se distrair um pouquinho pescando na Lagoa do Blizzard. E eu já quero aproveitar para lembrar a todos vocês que todo o conteúdo que o vovô aqui faz e traz aqui para dentro do canal é apenas para o entretenimento de todos vocês, beleza? Então vamos lá, Tom, vamos lá. Vou colocar aqui nessa merendinha um pouquinho mais alta, ó. Essa daqui, 10 rodadinhas. E vamos ver se a gente consegue fazer uma boa pescaria aqui na Lagoa do Blizzard, né? Agora, ó, madrugada, hein, turma? Madrugada de domingo, rapaziada, é. E vamos lá, vamos aí na manhã do gato. Degrauzinho por degrauzinho. Sem pressa, sem correria. No talento das pontas do dedo. E vamos ver se a gente consegue subir o nosso vaeco, né? Domingão, rapaziada. Madrugada de domingo. E estamos aí, ó. Opa, pegamos. Nosso primeiro bonuzinho aqui, ó. Na 2.16. Agora é torcer pro nosso pescador aí, ó, fazer a boa pra gente, né? Vamos lá. Vamos lá, pescador. Agita aí a nossa madrugada, vai. Agita a nossa madrugada aí de domingo. Boa. Vamos, 6 rodadinhas. Vamos lá, pescador. 4 rodadas, rapaziada. É, turma, trollou o bônus. Opa, calma aí, vovô, calma aí. Olha o anzol, vovô, olha o anzol. Tem 3 rodadas ali ainda. Eita! Já trouxe um peixe ali, ó, de 21 quilos. Já tem 3 rodadas, turma. Será que vem 2 pescadores? Será que vem? E a gente consegue chegar ali no X2? Uma rodada. Vamos lá, pescador. Eita, que tela linda de peixe, hein? Cruz, credo. É, rapaziada, ó, 7-8, hein? 7-8 no nosso primeiro bônus. Será que manda outra aqui mesmo? Esperar acabar as rodadas. É, não mandou não. Vamos descer de novo. E começar, ó. Vamos aí em busca do nosso segundo bônus. E a gente começamos aqui na merendinha de 8-2. Começamos com 8-2 aqui, rapaziada. Vamos lá, Blizzard. Agita aí a nossa madrugada, vai. Agita a madrugada aí. Vamos lá. E turma, já tem um tempo que o vovô não posta conteúdos aqui no canal, tá? E eu vou voltar a postar, rapaziada. Vou ver se eu consigo um tempo aí, livre, pra voltar a trazer conteúdos aqui pro nosso canalzinho aqui, ó, pro nosso entretenimento. Vamos. É, rapaziada, ó, tá derretendo a nossa merenda, hein? Opa, pegamos aqui uma conexão, boa. Mas tá derretendo ali a nossa merenda, ó. Vamos lá, Blizzard. Boa, garoto, boa. As conexões aqui tá salvando. Turma, 4.8, hein? Se ele soltar o bônus pra gente e não trollar, vai dar bom esse negócio aqui. O Blizzard, rapaziada, ultimamente ele não tá ruim pra pescar, não. A Lagoa do Blizzard não tá ruim pra pescar. Boa, pegamos, ó, na 7.20, ó.
Agora vamos lá, pescador. Não trola não, homem. Não trola não. Vamos. Boa, pescador. Isso, garoto, isso. Tem 5 rodadas. Vamos lá. É, rapaziada. Pegamos um bonuzinho alto aí, mas... Trollou, hein? Tá trollando, hein? Falta 2 rodadas, ó. Capricha, minha amiga. Capricha, vai. Capricha. É, galera, não tem jeito. É aquilo que o vovô aqui sempre fala. Turma, quando um passatempo escolhido pra brincar, ele quer forrar, ele forra, gente. Não tem jeito. Quando um passatempo quer forrar, ele forra. Isso aí é... Esperar acabar as rodadas, vamos. Não tem jeito, galera. Eu sempre falo isso. Pode pegar o bonuzinho aí, ó, numa merendinha curtinha, ou pode pegar numa merendinha gigante. Turma, se o passatempo tiver bom, em um momento de distribuição, ele vai forrar, rapaziada. Não tem jeito. Ele vai fazer a boa. 2 bonuzinhos aqui, ó. Um na 2,16 e outro na 7,20. Galera, se fosse pra gente forrar o planeta Terra aqui, a gente teria forrado. Comecei aqui com 8,2, arredondando para 8,0. Vai dar o quê? 8,16, 24. Turma, aqui o vovô parou. Porque se eu continuar, a nossa merenda aqui, ó, vai derreter. E a gente vai entregar tudo pro passatempo. Galera, esse foi o vídeo, gente. Não vou continuar. Tô jogando a toalha. E ó, o vovô fez com muito amor e carinho. Tô trazendo aqui pra dentro do canal somente pro entretenimento aí de todos vocês. E turma, curtam o vídeo, gente. Deixa o joinha de vocês aí no vídeo, não esquece não. Continuo convidando a todos que gostam de se entreter com esse tipo de conteúdos, mas ainda não é inscrito aqui no canal, se inscrevam no canal e ativa aí o sininho das notificações para não perder nenhum videozinho novo que o vovô trazer aqui para dentro do canal, ó, pro nosso entretenimento. Rapaziada, uma boa madrugada aí de domingo para todos vocês. Que o nosso bom Deus venha guardar, proteger e abençoar cada um, dando muita paz, prosperidade e saúde. E se for da vontade do nosso bom Deus, e se o nosso bom Deus assim permitir, o vovô vai estar de volta, hein? Trazendo mais um vídeo para vocês, para o entretenimento de todos. Um abraço carinhoso do vovô, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tchau, tchau, galera. Tchau, tchau.